Dedicar pra Maurício, lá no sítio Queimadas. Essa é outra. Eu tive um caso com alguém do meu passado, por quem fui apaixonado e depois abandonei. O tempo passa e não é que por acaso, por alguém que tive um caso, justamente me encontrei. Dessa vez vi um filme diferente. Ela estava tão contente nos braços de um outro alguém. Nessa hora, imagine o que eu senti. Outro lhe beijando eu vi, sem poder beijar também. Se não bastasse o impacto que causou, nem comigo ela falou, não deu a mínima pra mim. Eu procurei saber com quem ela estava, e eu também não esperava que doesse tanto assim. Ela não conseguiu ficar sozinha, a culpa foi toda minha, que não quis lhe dar valor. Tenho outra que me aceita do meu jeito, e ela também tem direito de aceitar um novo amor. Se não bastasse o impacto que causou, nem comigo ela falou, não deu a mínima pra mim. Eu procurei saber com quem ela estava, e eu também não esperava que doesse tanto assim. E ela não conseguiu ficar sozinha, a culpa foi toda minha, que não quis lhe dar valor. Tenho outra que me aceita do meu jeito, e ela também tem direito de aceitar um novo amor. Tenho outra que me aceita do meu jeito, e ela também tem direito de aceitar um novo amor. A Madeireira Ramos tem tudo o que você precisa em madeira e com uma qualidade diferenciada.